Olá, galerinha! Tudo bem com vocês por aí? Por aqui tá tudo ótimo e hoje estou aqui para mais um vídeo de um achadinho da Avon maravilhoso. Eu demorei um pouquinho para adquirir ele, para comprar, né? Ele já lançou aí faz um tempinho aqui no Brasil, nos Estados Unidos, eu acho que se não me engano o lançamento dele foi em 2018. E hoje estou aqui para falar de uma joia da Avon, para mim considerado um dos melhores perfumes da Avon. Esse não é o melhor, claro que tem outros muito bons também, só que esse para mim é um dos meus favoritos, tá? Que é o Pharrell Rebel, né? Rebel. Rebel, tanto faz, como vocês queiram. Esse daqui, gente, é um perfume delicinha demais. Quando eu experimentei pela primeira vez, eu não acreditei que ele era tudo isso, não. Eu acho que eu tô imaginando alguma coisa, meu nariz não tá certo, porque, gente, simplesmente apaixonada, tá? O frasquinho dele, esse aqui, ó, já tirei da caixinha. Ele é um frasquinho totalmente diferente dos tradicionais, né, da linha Pharrell, aquela bolinha, com a tampinha também de bolinha, com aquele negócio chocoalhozinho, não sei como é, aquele chaveirinho que tem aqui do lado, né? Totalmente diferente, ele tem uma proposta bem diferente, olha isso aqui. Gente, ele é todo rebelde mesmo, ele tem uma pegada assim bem estranha, bem esquisita, uma embalagem nada assim simétrica, né? Nossa, assim, adorei. Esse roxo maravilhoso, lindo. Ai, gente, impressionante o quanto esse perfume é bom. Ó, pena que é 50 ml, né? Porque esse daqui eu paguei R$ 49. E 50 ml, gente, gostei não. Podia ser de 100. Podia ser igual os perfumes da linha da Luiza aí, 100 ml, para fazer a nossa alegria, né? Porque olha isso aqui. Eu usei ele duas vezes, olha o tanto que já desceu. Ó, isso daqui vai acabar rapidinho, já preciso de backup urgente, tá? E aí, o que eu venho falar aqui para vocês hoje? As minhas impressões sobre as notas e o que eu acho desse perfumão. Para mim é um perfumão, tá? Então, como eu falei para vocês, o Pharrell Rebel, ele foi lançado em 2018, mas chegou aqui no Brasil pra gente só agora em 2019, né? E no site da Fragrantica, esse site lindo, maravilhoso que sempre nos ajuda aqui nos vídeos, né? Ele é classificado como um floral, frutado, gourmet. Então, eu vou falar um pouquinho mais para vocês sobre as notas, depois eu falo sobre fixação, projeção e tudo mais que vocês já estão acostumados. As notas de saída: cassis ou groselha preta e chantilly. As notas de decoração: flor de laranjeira. E as de fundo: toffee e chocolate. Gente, sim, esse perfume tem a tão famosa nota de chocolate, aquela famosa nota que todo mundo quer, que todo mundo que gosta de perfume docinho procura nos perfumes. E, gente, isso aqui não tava brincadeira não, viu? Não é um perfume bobinho não. Tá, só para avisar vocês. Eu sinto lá do floral dele, a flor de laranjeira, por exemplo, que é a nota de coração. Não sinto, gente, não sinto nada. Sinto as frutas, sinto muito a groselha, o cassis, né? Essa groselha preta, que com essa mistura, né? Com todas essas misturas de notas, me lembra muito uma uva. Uma uva bem suculenta, gente. Ai, que delícia. Sinto o chantilly, esse lado mais doce, cremoso dele. Sinto muito. E no final de tudo, quando o perfume assenta na pele, amiga e amigo, o toffee e o chocolate explodem. Gente, sim, esse cheiro de chocolate explode na minha pele. Que delícia. Eu acho que é um dos primeiros perfuminhos que, sim, tem muito cheiro de chocolate. Maravilhoso, você cheirando ele assim no frasco, sabe, no borrifador, eu sinto muito cheirinho de uva. Nossa, impressionante o cheirinho de uva que ele tem. E aí depois quando ele assenta na sua pele, o cheiro de chocolate, nossa, explode demais. Mas não o chocolate, aquele chocolate do pacotinho, chocolate, sabe, aquele chocolate em tablete, em barra. Não é esse tipo de chocolate, é o cacau mesmo, sabe? Sabe quando você compra aquele chocolate do padre? Não sei como que se diz, aquele que é meio amargo, que você usa para fazer doces, essas coisas, bolo, sei lá. Aquele da caixinha vermelha. Gente, quando você abre aquele pacote, sobe aquele cheiro de cacau, é o cheiro desse perfuminho. Impressionante o quanto é bom, o quanto lembra, o quanto é doce. Só que não é um doce enjoativo, não é um doce, sabe, que incomoda. É um floral não, um frutado adocicado, muito bom, que puxa mais pro cremoso, pro gourmand, sabe? Que lembra assim uma uva bem suculenta, uma groselha suculenta, talvez,
sabe, a groselha com uva, com chantilly e o chocolate em cima. Ai, gente, que delícia que é esse perfume! Me dá água na boca só de sentir o cheiro dele. Maravilhoso, gente. Impressionante como a Avon conseguiu, né, desenvolver um perfuminho tão gostoso quanto esse, tá? Tá de parabéns, eu amei. Demorei para comprar? Demorei para comprar. Por quê? Não sei. Eu demorei para comprar porque eu pesquiso bastante antes de comprar os perfumes, né? Vocês sabem que todos os perfumes que tem aqui, eles ficam um pouco. Pode ser que fiquem um pouquinho esquecidos na gaveta, mas eu uso todos, gosto de todos. Tenho ciúmes pelos meus perfumes, tá? Pra eu desapegar de algum, fazer uma troquinha ou dar pra alguém, gente, vocês não sabem o sacrifício que é, não. Vocês não têm noção, eu tenho ciúme, gente, tenho muito ciúme. Por isso que quando eu gosto, eu compro de muitos pra fazer backup, porque se precisar presentear alguém, trocar com alguém, né? Dá pra alguém que queira muito, eu tenho os backups aqui, não vou ficar sem o cheirinho, e aí eu dou um pra pessoa, mas eu tenho muito ciúme dos meus perfumes, é uma joia pra mim. E o que eu vou falar para vocês agora, que é o que todo mundo acho que tem, né, curiosidade de saber. Projetou, Camila? Fixou esse perfume na sua pele? Porque eu assisti muitos vídeos falando sobre ele e sei que na pele de algumas pessoas, né, a experiência de cada um não é sempre igual. Então, sei que na pele de algumas pessoas não fixou, não projetou e etc. Então, assim, vou falar a minha opinião, a minha experiência, o que eu senti e como foi comigo, tá? Ele fixou, gente, juro pra vocês, umas 6 horas. Na roupa, ele fixa entre 7 horas, 8 horas, dependendo do dia. Eu acredito que esse perfume seja para usar não no calor e não durante o dia. Eu acho que se tiver no frio, se tiver friozinho, se tiver no inverno, dá pra você usar durante o dia, maneira nas borrifadas aí, umas 3, 4, tá ótimo, tá? E se tiver calor, maneira bem mais, umas 2 borrifadas e tá ótimo. Porque eu não usaria esse perfume no calor, não. Eu usei ele durante o dia, mas como eu já disse para vocês aqui em outros vídeos, eu trabalho no ar-condicionado, tá friozinho aqui na minha cidade, tá chovendo, e aí esse perfume chegou para mim semana passada, então eu testei ele por 2 dias, e eu maneirei nas borrifadas, e assim, durou pra mim o dia todo. Fui trabalhar com ele, cheguei aqui e ainda sentia muito, tá? Então, eu dou, gente, geralmente, muita gente tem essa curiosidade, eu dou entre 5... De 5 a 8 borrifadas, dependendo do perfume. Se ele for muito fraquinho, até 15. Eu acho que não passa de 15 borrifadas, tá? Aplico em mim, aplico na roupa, aplico no cabelo, na pontinha, sabe? Então é o que faz o perfume durar bastante na minha pele. Minha pele é muito boa de fixação, mas se você aplicar na roupa também ajuda muito. Projetar? Projetou, gente. Projetou umas 2 horas. Tanto que eu recebi elogio com esse perfuminho aqui, viu, gente? Eu passei, e aí tinha uma funcionária lá da empresa que trabalha junto comigo, que na hora que eu passei, ela falou: "Nossa, que cheirinho bom, cheirinho docinho. Que perfume que é?" Eu falei que era da Avon, olha onde vai o preconceito. Eu falei que era da Avon, ela não acreditou que a Avon tinha um perfume tão gostosinho como esse, porque ela gostou. E se eu tivesse falado que era um perfume importado, ela ia acreditar, tá? Não conheço nenhum que seja parecido com ele por enquanto, tá? Não fiz nenhum teste aqui. Não conheço mesmo, mas eu acho que eu tenho um aqui que eu acho que pode lembrar. Mas depois eu trago em outro vídeo para vocês. Então ela gostou muito, recebi elogio, ele projetou legal, tá? Claro que aplicando na roupa ele projeta e fixa muito mais, mas aí é da experiência, do clima, da pele de cada um, tá? Depende de cada pessoa, não é igual para todo mundo. Então assim, é um perfuminho que eu tenho amorzinhos por ele, gente. Amorzinhos, porque ele é ótimo, ele é maravilhoso, é da Avon. Não vou falar que é um perfume barato, né? R$ 49, 50 ml. Se você for fazer a conta aí por ml, você vai ver que não é muito barato, não. Até tava conversando com uma linda, a Erika Machado, agora há pouco, sobre os perfumes da Avon. E aí, quando você calcula aí por ml, né, pelo preço do perfume, você vê que não é tão barato assim, né? Tem outros que têm um custo-benefício melhor, que tem 100 ml, por exemplo, os da Luisa Brunet, da linha Luisa Brunet. São 100 ml, você paga aí em torno de 40, até menos, quando você pega na promoção, e esses sim compensam super, tá? Esse compensa também pelo cheirinho, pela qualidade, né? Por ser um diferenciado da linha do Fairway, mas eu não acho muito barato, não. Então, paguei R$ 49, fixa aí de 6 a 8 horas e projeta no máximo 2 horas. Sinto muito esse lado frutado gourmet dele, bem docinho, o chocolate de fundo é maravilhoso, aquele cheiro de cacau mesmo, sabe? Nossa, dá água na boca e enfim, é tudo de bom. Eu estou apaixonada neste Fairway, gente, apaixonada.
tá? Então, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Quem tem, me deixa nos comentários. Eu sei que muita gente ama esse perfuminho. E é isso aí, gente. Um grande beijo e até o próximo. Tchau, tchau!